galera, belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nos nossos canais. E dessa vez trago pra vocês aqui mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition com uma nova série da Companhia do Gueto. Chica aí, Gueto. Ih! Eu já comecei sendo espancado, galera. Eu vou começar triste. E fala, galera, beleza? Para de fazer teatro. E fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o Gueto. Nova série Survivor! Nova série Survivor que vocês estavam pedindo demais pra gente começar aqui uma série Survivor. E vamos estar começando na 0.17. A gente ainda não tinha começado porque nós iríamos esperar sair a versão final, mas tá demorando demais. Tá demorando muito. Meu Deus do céu, demorando demais esse negócio. Não sai? Foi não sai essa joss? Que dia que vai sair, será? Não sei. Mas acho que antes do Natal sair. Nossa, tá longe de Natal ainda, hein, Fanta? Mas galera, se vocês realmente gostam desse tipo de série aqui nos canais, a gente pede já muito apoio de vocês, deixando aquele likezão maroto, pra gente saber que vocês estão gostando e trazer mais episódios aqui, né, Gueto? É isso aí, galera, vamos tentar likes. Quebrar, sério, nesse primeiro episódio a gente tem que quebrar o recorde de like pra saber se vocês vão curtir mesmo a série e pra gente continuar, né? Eu quero pegar madeira, meu Deus, tem uma árvore ali do outro lado, vou pegar. E aí, uma coisa que a gente não disse, nesse primeiro episódio a gente vai gravar o mesmo vídeo, só que nos outros episódios vão ser aí vídeos diferentes, cada um vai fazer aí o seu survivalzinho. E aí quando a gente... Você vai pro outro lado, mano? Oh, você tá pegando a minha madeira! Ah, caraca, já tá... Não, já, mal começou, já tá me roubando, você é louco, hein? Poxa, tô te ajudando. Tá ajudando. Mal agradecida. Ajudando. Isso, né, pessoal? Uma agradecida. Ajudando. Todo mundo tá vendo que sua intenção é outra. Que foi, ô? As ideias. Nossa, você deixou uma madeira aqui no chão, valeu. É? Eu peguei, aí você catou. Olha como sou uma pessoa caridosa. Vou fazer um workbench já pra gente, ó. Nossa, viu? Lá atrás tem um negócio grandão, velho. De desertinho, ó. Tem uma olha torre aqui. Gigantesca. Ó, o pessoal tá falando assim, Gueto, não faça o machado, não faça nada. Primeiro faça uma picareta de madeira, pega pedra pra você economizar recursos. É tá isso, bom, exatamente. Cara. Vamos fazer isso. Tudo bem. Fazer aqui bastante madeirinha aqui. Processada, a gente faz o gravetinho, faz uma picaretinha e pronto. Isso já é o suficiente pra começar. Daí, olha, agora... tem pedra aqui fácil. Eu vou continuar daqui pra frente. Pera. Você, tu não vai pegar pedra, não? Aonde tem pedra? Ó, tem um cavalinho aqui. Eu tô pegando pedra aqui. Ó, tem dois cavalinhos. Daqui a pouco você vai precisar de comida, hein? Mas não vou mandar cavalinho. Cavalinho não dá comida. A gente podia ir no deserto pra ver se tem templo. Aí já começar bem, hein? Verdade. E o deserto tá aqui do lado. Mas vamos pegar aqui primeiro as pedrinhas, que daí a gente faz as primeiras ferramentas e já vamos lá. Eu já peguei, já. Eita, já tô com fome. É sério? Acho que alguém tava sendo espancado antes de começar. É verdade, você, né? Você tava me batendo. Eu tô com fome, agora vai ter que procurar comida. Que eu tava fazendo? Tava me difamando aí na frente de todo mundo, não tava fazendo nada. Não. Nossa, mano, sério. Porque tu fica batendo toda hora, você é louco. Oi? Nada? Mentira, ela que me bate, você que começa. Ó, tem porquinho aqui, ó, tem porquinho aqui, eu vou pegar. Ó, pegar comida. Ai, tem. Sai, um porquinho. Caco! Tem um porquinho, tem um porquinho. Não! Para de... Caraca, você vai me matar, é sério, velho? Filho da mano, mãe. Mano, mas foi sem querer, eu juro. Foi sem querer. Nossa, mano, como é que você confunde um porco comigo? Na moral. Igualzinho. Igualzinho? Nossa, mano. Vou nem falar nada, sério. Vou evitar aqui desfazer uma amizade. Foi mal, cara, desculpa. Estou me sentindo ofendida. Tô fazendo aqui ferramentas já. Vou fazer picareta de pedra. E espadinha de pedra. Eu já fiz, já. Vou pegar mais madeira agora, porque esse vai já faltar. Tá ficando de nossa, noite? A impressão minha já tá ficando de noite. Já tá ficando de noite. Meu Deus do céu. Pega mais madeira aí. Pegando. Ó, já peguei tem água um aqui do lado, hein? Tem água aqui do lado. Ah, estou no deserto. Não, onde você tá? Do lado do deserto. Aqui do lado. Beleza. Você esquentou fazer comida? Uma proteção. Que comida? Eu peguei pra mim. Olha só, que mão de vaca, mano. É claro, você me irritou, cara. Tipo... Não, beleza, então. Ai! Nossa, mano, tá tudo escuro aqui, peraí. Morri. Sério? O Creeper explodiu atrás de mim, eu nem vi. Nossa. Não pega meus itens. Não pega meus itens, pelo amor de Deus. Ai, vem cá. O que aconteceu? Não sei, nada. Pode continuar vindo. Nossa, mano, tá cheio de... Zombies aí, quer dizer, tem uns zombies atrás de você. Tem esqueleto, meu Deus do céu. Ai, tá, cheio de mobs aqui. Matei o... Nossa, mano, matei já o zumbi. Não tem uma aranha ali em cima, velho.
Caraca, mano. E aquela caverninha ali? Eu vou me esconder ali dentro. Fui eu que fiz aqui. Nossa, você tava indo pra dentro da água. Não é pra ir aí. Eu vou aqui, ó. Aqui eles não vão entrar. Deixa eu ver onde você tá. Deixa eu processar essa madeira aqui, galera, que eu vou fazer uma outra workbench. Ai, me ajuda, Jesus. Ferrou muito, velho. Então, eu vou te ajudar psicologicamente. Força cá, força cá. Porque, né? Parece que nós tá jogando separado. Desculpa. Peraí. Já vou fazer aqui uma fornalha porque eu preciso de comida urgentemente, sério. Ai, meu Deus, tem uma aranha aqui. Me ajuda cá. Eu não, tô ajudando psicologicamente. É bom, né? Ó, da hora isso. Amizade, né? Dá um kit na amizade agora. Meu Nossa. Deus. Pera, vou fazer aqui umas carnes assadas. Aí, colocar uma madeirinha aqui. Ó, vou botar essa carta de pedra. Vou botar mais Nossa, um minha de carne sumiu, eu preciso de carne. É claro, você morreu. Ai, nossa, ferrou muito. Se eu tomar mais um. Uma flechada, eu morro, velho. Nossa, pera. Pera. Não criamos pânico. Ah, mano, mentira, velho. Ah, mano, uma mancada desse esqueleto. Caramba. Nossa, cara, que pena que você morreu. Eu não morri uma vez e você morreu uma vez. Ai, que pena. O pior é que eu não sei mais pra onde que a gente foi. Deixa eu ver. Sério? Só foi pra frente. Ah, é, pra cá, ó. Nossa, agora o esqueleto veio pra cá. Meu Deus do céu. O gato tá te muito ruim. Nossa. Ai, caraca. Toma, esqueleto. Ai, caraca. Mata esse esqueleto aí, pelo amor de Deus. Escureceu muito, muito rápido mesmo. Demais. Que raiva. Ó, tem alguma coisa iluminando aqui. Ó, já tô fazendo um abrigo aqui, hein. É, eu já tô aqui também, no abrigozinho. Você fez abrigo, hein? Mentira, colocou porta? O negócio tá me atrapalhando a entrar, velho. Não botei porta. Mas eu não consigo entrar aqui, ó. E eu tô sem picareta. Ferrou. Vamos quebrar com a mão, né? A gente quebra com a mão porque nós é forte. Somos fortes, ó. Não vem. Fica aí. Porque senão você vai pegar meus itens. Agora pode vir. Aí, ó. Fazendo a proteção, olha só. Muito obrigada. Você tem carne? Não. Que pena. Olha essa espada ali, ó. Não vai pegar essa espada? Neguei. Pode pegar a carne. Eu deixo a carne pra você, pode pegar. Só porque você me ajudou. Fazer uma porta. Mas a gente precisa de uma porta. Urgente. Espera. Pronto, aí. Estamos protegidos, cara. Verdade. Você me bateu? Não te bati? Foi sem querer. Bateu sim. Foi sem querer. Bora, eu vou fazer aqui carvãozinho. Vou fazer carvão. Madeira bruta. Eu acho o ferro. De carvãozinho. Tá muito escuro pra mim, meu Deus. Esse shader tá deixando muito escuro. Jesus. Não tem nada de tocha aí? Não, nenhuma. Pera, que eu irei ajudar. Nossa, agora. Pera. Olha aí, já tem arenito. Cuidado pra não cair terra na tua cara. Areia. Você pegou tudo carvão. Claro, vou fazer... Ah, deixei uma aí, vai. Eu ia fazer as tochas. Deixou? Deixei uma. Tá terminando de cozinhar. Nossa, o chaféu vai ser muito, muito, muito bom. Logo de cara. Não, eu vou encontrar primeiro. Ah, duvido. Vai ver. Vai ver, ó. Ah, não adianta ficar cavando rápido aí. Por que não adianta? Você achou? Okay. Eu já achei. Ah, eu também achei, mentira. Não, achei aqui, ó. Achei um, dois, três. Que bosta. Quatro. Não quer dizer, não. Ah, mas a gente tá jogando junto, né? Sim. Eu deveria ficar feliz. Pois é, Ah, eu tô né? feliz, tá? Eu achei também. Achou? Vou fazer... Achei. Eu só vou sair daqui quando eu tiver full iron, pra começar a explorar as coisas. Ah, eu também. Ó, eu achei bastante, hein? Um 5, 6. Eu quero achar agora... carvão. 6 ferros. Ferritos. Ó, não pegue meus ferrinhos. Deixei cozinhando. Eu vou deixar também. Oh, qual é? Quanto você pegou? 4. Tô vendo se eu acho mais aqui. Tô cavando pra baixo, vai que a gente acha uma caverna, né? Vai que nós achamos a caverna. Preciso de carvão. Tem carvão, hein? Não, tem que fazer com madeira bruta. Não tem madeira bruta, eu acho. Nossa, achei mais ferro. Nossa. Tem madeira aí? Algum tipo? Ah, achei carvão. Sou muito bom. Achei carvãozinho. Olha cá. Já vou conseguir ficar full. Rapidão. Rapidex. Não, mas eu tô achando carvão. Isso também é muito bom. Vai, tu pau, carvãozinho. Ó, já achei uns 10 carvões, hein? Me arruma um carvão, hein, cara.
Calma aí. Olha só, eu achei mais... Nossa! Achei mais 8, velho. Ah, não, divide esses ferros comigo. Só achei 4. Então me divide o carvão. Ah, valeu, cara. Eu deixei o carvão pra você quebrar. Porque minha picareta tá acabando. Entendi a situação aqui. Ó, eu deixei o carvão aí, ó, tá? Qual é? Fiz uma espada. Fazer agora uma picareta de ferro. Nossa, quebrou minha picareta. Fazer um de ferro agora. E acho que tá bom, né? Já pro primeiro episódio. Uhum. Calma aí, eu tô chegando. Deixa eu colocar essas coisas aqui pra cozinhar. Meu Deus, abri aqui sem querer. Cá, você usou meus 6 ferros, sabia? Né? Sabia disso? Não, peguei 4. Não pegou 4, não. Como é que você faz uma picareta e uma espada com 4 ferros? Quem disse que eu falei? Quem disse que eu fiz uma picareta e uma espada? Você falou. Falei? Você tá mentindo pra mim? Você falou. Falou sim. Droga, eu falei. Vou fazer uma espada, fazer uma picareta. Mata, não vai quebrar nossa porta, não. Ai, que raiva, não. Mano. Mas no próximo episódio a gente vai ficar full iron. Full iron. Sim, galera. Bom, esse aqui foi o primeiro episódio, espero que vocês tenham curtido. Vai ser uma série survival, onde a gente vai tentar matar todos os bosses, fazer 1,5 bilhão de coisas. E a gente vai construir coisas legais também, não vai ser só matar os bosses, não. Exatamente, né, a gente vai fazer várias construções, vai ser um survival, galera. A gente vai sair explorando, vai fazer as construções, depois vamos estar indo no Nether, enfrentando os bosses e evoluindo juntos nessa série épica, né, Gueto? É isso aí, galera. Já deixa aquele likezão, se você não deixou até agora, que é muito importante mesmo. Compartilha com seus amigos pra dar aquela moral, dar aquela força pra gente poder chegar a 500 mil, a 500 mil de inscritos. Não, ainda tô no meio do caminho. Tô indo pros 400. Uhul! Não, mas se é pros 400, vai direto pros 500. Não, gente, vai indo aos poucos. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Vou ficando nessa. E falou, galera. Obrigada por assistir até aqui. E até a próxima. Fui!